Graças a Deus, essa parte encerrou e agora começa a única parte que de fato me dá muito prazer fazer, que é abraçar o povo, andar na rua, conversar com as pessoas, ouvir suas críticas, suas sugestões e juntar os votos na eleição. Isso é a tarefa que nós estamos entregues agora. Como que avalia o desempenho na pesquisa? Sabe como é? Pesquisa é retrato de momento e a vida é filme. Nesse momento, o nível de conhecimento dos candidatos ainda não é homogêneo. Coisa que daqui 10, 15 dias, todo mundo estará igual. E aí, depois que as pessoas conhecem, elas passam a comparar. E começam a ver nos posicionamentos. Né? Então, eu tenho estou trabalhando com muita animação, com muito otimismo. Porque não é nem tanta vantagem minha, mas o projeto que eu reuni é disparado o projeto mais encantador, mais prático, que tem as respostas mais objetivas para as questões sociais e econômicas do povo brasileiro. E de todos eles eu posso apresentar aqueles requisitos que a população brasileira está exigindo com muita razão. Ficha limpa, o que nada mais é do que a minha obrigação, mas eu tenho 38 anos de vida pública e nunca respondi por nenhum mal feito, nem sequer para ser absolvido. Volto a dizer, isso é a minha obrigação, mas nem todos podem apresentar com tanta tranquilidade esse elemento biográfico. E para além disso, experiência concreta. Né? No Ceará, 77 das 100 melhores escolas, né, que se chamavam primárias, hoje se chama ensino fundamental, 77 das 100 melhores do Brasil estão no Ceará. E como todo mundo sabe, é um dos estados mais pobres do Brasil. Uma de cada três escolas de nível médio no Ceará já tem tempo integral. Só nós temos esses números impressionantes para mostrar que é possível, em ambientes de dificuldade, fazer quanto mais um país extraordinário como o Brasil. Você pode dar mais um passinho para frente, só para se aproximar dos todos os microfones aqui? Passa aí, para lá. Deixa eu aproveitar do outro lado. Só responder aqui o seu colega, depois eu... Ainda há dois aspectos que são fundamentais para Mato Grosso do Sul. Uma questão do agronegócio e a conciliação disso com o meio ambiente. O senhor tem uma vice que é da presidente da Confederação Nacional da Agricultura. Essa é uma questão nevrálgica para o Estado. A outra questão, segurança pública na fronteira, que é uma questão muito importante. O governo já propôs aqui fechar a fronteira. A gente está vendo a crise de segurança pública no Rio de Janeiro, que nada mais é reflexo do que está acontecendo aqui, da droga e da arma que está passando por aqui. Quais são as suas duas propostas para essas áreas? O agronegócio brasileiro precisa, com muita urgência, infraestrutura, uma política que garanta renda no campo, para além do subsídio, não é, no tempo certo, ao crédito rural, é preciso montar uma estrutura de seguro agrícola. E esse seguro não precisa ser necessariamente só público. É preciso envolver todos os atores que têm interesse nisso, né? As traders que fazem a comercialização, os vendedores de defensivo agrícola, os vendedores de fertilizantes, só para dar alguns exemplos. Esse é um dos projetos mais importantes que nós temos. E a infraestrutura. Né? Vocês aqui estão perdendo 30%, 40%, vocês não nós, brasileiros e o mundo,
né, de desperdício, porque nós fazemos 70% das cargas brasileiras e praticamente 100% das cargas do Centro-Oeste por rodovia. E esse é disparado a modal mais cara. Eu vou pesar muito fortemente nisso. Para minha sorte, para o meu cuidado, como eu conheço muito a importância da agricultura para as contas do Brasil, eu chamei uma mulher que é talvez o melhor cérebro, a pessoa mais capacitada para trazer a agenda da agricultura de alta linhagem, mas também da agricultura familiar, que emprega, que alimenta, de forma muito importante, para repartir comigo já a principal responsabilidade de governar o Brasil. Cátia Abreu é, sem favor, a mulher mais preparada, né, para entender esse assunto do agronegócio. Ela presidiu a Confederação Nacional da Agricultura e, às vezes, pessoas urbanas não entendem que, se não houvesse o agronegócio no Brasil, a taxa de câmbio hoje seria uns R$10 ou R$15 por dólar, porque toda a indústria brasileira é deficitária. Quem paga a conta da vida urbana, moderna brasileira, são os agricultores, são os pecuaristas, são essa gente trabalhadora. Segurança pública, eu tive a honra e o privilégio, né, de ter sido aceito o apelo que nós fizemos para um homem que é, o Moro pegou uma fama, mas é muito fácil você enfrentar e apenar um político, né? Eu quero ver é o camarada realmente fazer o que o juiz Odilon fez. Prendeu traficantes, mega traficantes, enfrentou a ameaça mais perigosa, né, do terror que essas forças transnacionais fazem, trabalhando na fronteira, expropriou o dinheiro, que é o caminho de fato eficazmente se enfrentar esse negócio, e doutor Odilon virou não só o futuro governador do Mato Grosso do Sul, mas o cérebro que vai me ajudar a sistematizar um sistema único de segurança pública, que começa por libertar 100% dos policiais federais de qualquer tarefa burocrática, metade deles hoje estão carimbando papel, passaporte, para fazer essa excelente força que o Brasil tem, cuidar exclusivamente da investigação. E eu vou transformar em federal todo o enfrentamento do crime organizado, a saber, narcotráfico, facções criminosas, crimes contra a administração pública, lavagem de dinheiro. Esses crimes passaram a ser responsabilidade minha, assumindo eu a presidência da República. Candidato, agora passou os dos R$4, né? Passou o Alckmin, né? O senhor já foi ministro da Fazenda. O mercado financeiro está muito temeroso com as eleições. O senhor tem a dizer para o mercado financeiro? Isso é mentira, não é? Se você tomar minhas palestras no YouTube, pode procurar, isso é muito fácil de fazer. Eu estou anunciando que ali por agosto, não é, a taxa de câmbio passaria de R$4, porque há um componente especulativo na dívida brasileira, que à véspera de cada eleição, não é porque eu sou profeta, nem porque fui ministro da Fazenda, ajudei o caso do real, a cada véspera de eleição, como eles são especuladores, eles não estão fabricando nada, eles não estão produzindo nada no campo, eles não estão prestando serviço em nenhum comércio, nem nenhum hospital. Eles estão especulando na arbitragem dos juros mais imorais do planeta Terra. Chega uma véspera de eleição, eles saem, qualquer que seja o encaminhamento, saem para olhar de fora, né, o resultado. E isso hoje está gravado por dois fenômenos internacionais. Primeiro, a crise da Turquia. Então você tem hoje uma contaminação do sistema financeiro que começa a ficar nervoso, porque a Turquia já é um país intermediário importante, né, ali na transição da Europa para a Ásia, e tem influência em bancos asiáticos, em bancos ocidentais, e isso é uma coisa que está tensionando no mundo inteiro. E a outra é o desdobramento dessa, diria, irresponsável escalada de guerra comercial que o senhor Mr. Trump, presidente dos Estados Unidos, está promovendo com a China. Falando sobre uma afirmação aqui com o candidato de Londres, a respeito da, de que não houve ditadura militar no Brasil. O senhor acha desse período da história do país? Veja, eu não acho francamente que um país que está sofrendo o que nós estamos sofrendo, que um estado como o Mato Grosso do Sul, que tem uma joia que se dispõe a transitar da magistratura onde estava com a vida resolvida, correndo risco pessoal, aceite o desafio de vir botar suas mãos limpas na luta política, para qualquer bocoió ficar agora criando pegadinha, trazendo assunto. O que é que interessa isso para a saúde do nosso povo, para a educação dos filhos do trabalhador, para a mãe que perdeu um filho pela violência vulgarizada? O Juiz Odilon é uma joia. Vocês precisam protegê-lo disso. Ele está livre para falar as opiniões que ele quiser e bem entender, desde que ele faça aquilo que é a missão que Deus está dando para ele nessa hora: emancipar o Mato Grosso do Sul da ladroeira e da incompetência. Que ajustou o FCO, que alavancou o desenvolvimento do Centro-Oeste nesses últimos 20, 25 anos. E o Centro-Oeste
pesa na balança comercial brasileira. Alckmin passou aqui, fez referências ao FCO, mas não disse o quê? Não disse o que pretende. O FCO no Centro-Oeste não seria um parâmetro para incomodar a FENABAN, a Federação dos Bancos e a política de juros dos bancos aqui no Brasil? Evidentemente, até o Alckmin saber o que de fato é FCO, né, já passou a eleição e a campanha. Não é que ele seja uma pessoa, é que ele não conhece o Brasil. Eu não sou o ministro da Fazenda do Itamar, mas ministro da Integração Nacional. Esses fundos estavam todos congelados. E eu, o valor quase acabou com a FCO. É, e eu com o Lula, o ministro da Integração Nacional, eles estavam congelados. E eu fui lá exigir, que são fundos constitucionais, e administrei aqui a retomada dos financiamentos, e ainda com muita queixa, porque aqui quem processa o FCO é o Banco do Brasil. E o Banco do Brasil nem sempre tem tido a acessibilidade correta para, como o Banco do Nordeste lá em cima, fazer o microcrédito especialmente para a atenção pequena e o médio empreendedores. Eles aqui precisam agilizar mais e eu venho com essa memória toda de quem tem experiência, vou aumentar o volume dos fundos constitucionais, porque um dos motores da economia mais relevantes, que está colapsado nesse período de Temer, já começou com a Dilma, é o crédito. E o crédito bem aplicado tem efeito multiplicador de empregos. Isso é o que nós desesperadamente precisamos fazer aqui no Brasil. Eu queria contar com os principais adversários do Bolsonaro. Eu me sinto forte, robusto, colado. Na calma. Na calma. Na calma. Na calma.